sendo que a partir das 8 horas da manhã, no auditório da faculdade, ele não era o curso base científico do treinamento de hipertrofia com o professor Dr. Paulo Gentil. As inscrições ainda estão abertas no Google Center das CARES. Maiores informações através dos telefones 81414951 ou então 84098282. Espero vocês por lá. Tá certo, muito boa tarde, né? De respostas no ar, hein? Que dia da sexta-feira, e que você vai responder com um bom tempo ali, toda a zona sul do estado, até o Brasil, igual o Pico, a Maranhão de Camacuã, e a Dominga, para esse fim de semana, pela segunda rodada da segunda fase das séries. O seu vencedor já pode participar com você através do seu Twitter, arroba Esporte Nativo, para ficar ouvindo também através do nosso MSN, esporteativo.com. Mas lá nos jogos do fim de semana, que eu vou falar do Estragão, caso o CNC, antes de entrar nas mais novidades, me fala mais ideia. Boa tarde, Bruno. Boa tarde, Bruno. Eu percebo a felicidade que fica no dia na sexta-feira. Exatamente, né? Tem algumas novidades e a possibilidade de acordo entre o CNF e Brasil é cada vez mais provável. Deve dar ocorrer na segunda-feira da reunião conciliatório. E aí o Brasil participa da CNC neste ano ou participa da CNC quando tem uma compensação financeira ou apenas ocorre essa compensação financeira, isso tudo vai depender da reunião, mas é muito provável que o acordo ocorra. Também seria mais interessante o Brasil participar da CNC quando tem com uma compensação financeira e ter a autoridade de focar na segunda fase deste ano e conquistar o acesso ao campeonato gaúcho. Isso é uma questão de opinião. Beleza. Vamos ver com a Série 2 do Campeonato Gaúcho, que apresenta todos nesse fim de semana. Ontem, pelo Grupo 3, Grupo do Brasil, Santa Maria, Estádio dos Eucaliptos, São Paulo, provavelmente ficaram com João. Domingo 3, Caramba, Domingo 3, em Brasil, Brasil de Roupilha, Passo Fundo, de Corinthians, CT e PMC. Vamos lá para os jogos do Grupo 4, Grupo do Caramba, de Roupilha, com os jogos do Grupo do Brasil, sábado 3, Caramba, em Esportivo de Roupilha. O Parque Monteiro 500, na primeira rodada, com Guarani de Camacuã, Guilherme de Santa Maria, Guarda e Santuário. Quando a primeira região complicada, com meia vez que a vantagem do estágio, o Parque Monteiro 500, que era o Gonçalves, como no Esportivo. Parque já definiu a equipe com 4 e 5 gols, com o futebol do Dragão fora da frente. Com certeza, ele trabalha finalmente, jogou lá no jogo forte, buscava pontos, né, porque embora a gente não tenha.